Boa noite, senhoras e senhores. Somos a diversão da noite. Eu só tenho uma pergunta. Onde está Harvey Dent? Sabe onde o Harvey está? Sabe onde eu encontro o Harvey? Eu quero falar com ele sobre uma coisa. Só uma coisinha. Não. Pode ser nervosa. São as cicatrizes. Quer saber como eu consegui? Meu pai era um bêbado e um drogado. Uma noite, ele chegou mais doido do que o normal. Mamãe pegou a faca da cozinha para se defender. Ele não gostou nada, nem um pouco. E então, comigo assistindo, ele meteu a faca nela, rindo o tempo inteiro. Se virou para mim e disse: por que está tão sério? Tipo, perto de mim com a faca. Por que está tão sério? Enfiou a lâmina na minha boca. Vamos botar um sorriso nessa cara. E... por que está tão sério? Loucura, como você sabe. É... como a gravidade só precisa de um empurrãozinho. Nada. Nada.